settings as you drive. Open the display with the NFD button. You can then navigate up and down to the setting you want to change. Última chance agora. Ultimate chance. Challenge. Galera, aí nesse momento aí eu já abortei a volta. Essa volta aí não tinha mais como melhorar. Cometi um erro grave aí, vocês viram que eu fui pra fora. Quem quiser pular agora pra o minuto 4 do vídeo, que é a volta, essa que volta vai realmente me dar a pole aí no último minuto do treino classificatório. Vamos lá. Toma! Toma, mano, toma! Caraca, velho, 1:41. Caraca, mano. 30 segundos. Nossa, velho, foi nas últimas.
no primeiro lugar. Que onda, mano. Caraca. Acredito não, tá. Caraca, velho. Grande Prix dos Estados Unidos, treino livre 1. Caraca, como é isso, mano? Muito show. Vou parar a gravação aqui. Valeu, galera. Deixa o like aí, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Fui!